Hey, what's up folks? How's everyone doing? Good? Alright. Well, first of all, before anything today guys, I want to make sure you guys know that I am going to speak a little slower today, okay? Because some of you guys asked me to speak slower so you guys can understand it better, alright? So we are speaking a little slower today, okay? Nice. Well, folks, if you're already subscribed to our channel, I just want to welcome you once more, okay? And if you're not subscribed yet, there is a button here on the top of the screen where you can click and subscribe to our channel and receive our updates and come back and watch our videos anytime you want, okay? So thank you very much for being here, and please rate our videos, okay? If you like it, rate it and share with your friends, okay? Good. Well folks, what I'm gonna talk about today is it's a very important thing. We're going to talk about grammar, okay? Today we're going to talk about English grammar, okay? It's a very important subject to the English language if you want to speak. If you want to speak correctly, fluently, okay? So please be alert and ask everyone in your room to be quiet, because we are going to do some learning today, ok? So, let's go! Galera, sejam bem-vindos ao nosso canal mais uma vez. Para aqueles que não entenderam, nosso canal de vídeos. Se você já é inscrito, seja bem-vindo. Se você não é inscrito ainda, inscreva-se aqui em cima, tá bom? E vamos lá, vamos para frente. Hoje, galera, a nossa classe, nossa prática, nossa vídeo prática, nós vamos falar sobre gramática na língua inglesa. Por que nós vamos falar sobre gramática hoje? É porque é o começo. O nosso primeiro vídeo nós fizemos apenas uma introdução rápida, e hoje nós vamos dar seguimento a essa introdução. Vamos começar pelos princípios básicos, para que vocês aprendam já da maneira correta, tá certo? Vamos aprender primeiro as regrinhas bem básicas, bem simples, para que vocês aprendam na maneira correta, e que no futuro, bem futuramente, quando vocês já estiverem falando, vocês sempre vão levar esse primeiro ensinamento, essa base com vocês. Vocês sempre vão se lembrar disso, tá? Gramática inglesa, galera, é muito importante. Resumindo aqui, para não ficar muito prolongado, a gramática inglesa é bem parecida, tem muita coisa parecida com o português, tá? E vamos falar sobre uma delas agora. A gramática, uma das regrinhas principais da gramática inglesa para você falar e escrever bem inglês é a posição das palavras numa sentença, tá bom? Se você vai falar uma frase, seja lá qual frase que for, você tem que saber onde colocar as conjunções, os verbos, os adjetivos, os objetos, tudo, os sujeitos, tudo nas posições corretas, tá ok? Então, uma regrinha básica principal para vocês aprenderem hoje, mas super importante, é muito simples, mas muito importante. Ela não deixa de ser importante porque é muito simples, tá ok? É que em todas as frases, todas as sentenças, as palavras, as conjunto de palavras que você for falar, que você for escrever, sempre o sujeito vem antes do verbo, e o verbo vem antes do objeto, tá ok? Um exemplo bem prático é essa aqui, ó. I like hot dogs. Eu gosto de cachorro quente. Com a salsicha de carne de frango, por favor, tá bom? Salsicha de frango. Bom, galera, dá uma pausinha pra água aí. Uma pausinha só pra água aí, rapidinho, que minha garganta tá agarrando. muito bom. Haha, peguei. Vocês acharam que eu ia usar meu truque mágico de pausar o vídeo na hora da água, né? Peguei vocês, não fiz isso dessa vez. É, tem que variar um pouco. Vamos lá, galera, então, de volta. Onde nós estávamos? Então, I like hot dogs. Eu gosto de cachorro quente, de frango. I, o sujeito, eu. Like, o verbo, gostar, gosto. Hot dogs, o objeto, cachorro quente, tá? Então o sujeito vem antes do verbo, o verbo vem antes do objeto, sempre, tá ok? É uma regrinha básica, galera. Se você não souber, não aprender isso, você já está começando errado, porque isso você fala todos os dias, no dia a dia, tá? Igual agora, acabei de tomar uma água, eu diria I want a water, tá? Eu quero uma água. Eu, o sujeito, quero, um verbo, uma água, o objeto, tá ok? Sempre que você for falar, galera, essa é a regrinha. Pô, Alex, mas isso é fácil, é muito simples. É, galera, é simples, é fácil para nós que falamos português, tá? Porque é bem parecido com a regrinha em português essa. Mas lembra-se que o mundo inteiro fala inglês. A gente do mundo inteiro que fala inglês. Imagina você um chinês que fala tudo torto, tudo ao contrário, que a gente não entende nada, é uma linguagem, um idioma super complicado de entender, e o grego também, que se lê e se fala de trás para frente. Imagina, como é que a pessoa vai saber falar inglês? Então ela tem que saber essas regrinhas, tá? Que para nós já é mais simples, mas é muito importante. Então você sabendo isso, já é uma ótima maneira de iniciar, tá? Já está iniciando corretamente. E agora, galera, outra coisa importante, super importante em inglês, eu diria assim, o pessoal que ensina inglês até dizem, as pessoas que ensinam inglês dizem que é a chave, a regrinha-chave, a regrinha principal da gramática inglesa. É você sempre, galera, lembrar da ordem das palavras, tá? A ordem que as palavras vão em uma frase em inglês determina o sentido da palavra. Se você falar as palavras fora de ordem, se você falar ou escrever as palavras fora de ordem, você pode até conseguir o que você precisa, tá? As pessoas podem até fazer um esforço para entender o que você está querendo dizer, mas não está certo, tá? Eu, pelo menos na minha época, quando eu estava aprendendo a falar, eu falava tudo errado. Eu pensei, eu não sei falar ainda, mas eu vou falar o que eu sei, porque se eu ficar com vergonha de falar errado, eu nunca vou falar, e se eu nunca falar, eu nunca vou aprender. Então eu falava errado assim mesmo, como eu falei, eles riam muito de mim, mas depois eles me corrigiam. Pelo menos na minha época as pessoas corrigiam quando eu não sabia falar. Mas hoje eu não sei como é quando as pessoas estão aprendendo a falar, eu não sei como os americanos reagem, mas na minha época eles corrigiam, ajudavam mesmo, tá? Eles, no começo, assim, se eles te conhecessem, eles riam de você, mas eles ficavam com dó depois e voltavam e te corrigiam, te falavam a maneira certa. Você acabava aprendendo melhor assim com isso, tá? Aprendendo direto com eles. E por isso você não pode ter medo, não pode ter vergonha de falar. Se você tiver medo de falar errado, você não vai aprender. Você tem que falar do jeito que você sabe, certo ou errado, tá bom? Então, galera, é muito importante saber a ordem das palavras que você está falando ou escrevendo, tá? Porque depende da posição das palavras na frase, na sentença, você vai mudar totalmente o sentido da palavra, da frase, tá bom? Um exemplo bem simples e bem rapidinho aqui é se eu estiver querendo perguntar a uma pessoa se ela gosta de cachorro quente. Olha a diferença da posição das palavras, como faz diferença no sentido. Se eu quiser perguntar à pessoa se ela gosta de cachorro quente, eu perguntaria, do you like hot dogs? Do you like hot dogs? Agora, se eu fizer essa mesma pergunta com as palavras-chave invertidas, mudada, fora da posição, se eu quiser perguntar como se falaria em português, com o verbo antes do sujeito, a palavra ficaria assim mais ou menos. Você gosta de cachorro quente, certo? O sujeito antes, você, o verbo gosta e cachorro quente por último. Porém, é uma afirmação, tá? Nós estamos falando de sentenças afirmativas. Quando você vai fazer uma pergunta, se você fizer a pergunta da mesma maneira que você faz uma afirmação, fica diferente, muda o sentido. Olha só. Do you like hot dogs? É uma pergunta. Por que que é uma pergunta? Não é só pela entonação, mas pela posição do do you. O do, que é um verbo de ação, vem antes do you, tá? Então o verbo de ação nas perguntas vem antes do sujeito, tá bom? Do you like hot dogs? Agora, olha só se eu perguntar assim... You do like hot dogs? Eu tô fazendo uma pergunta, eu tô fazendo uma afirmação na verdade. You do like hot dogs? Mas numa entonação de pergunta. You do like hot dogs? O que não é certo. You do like hot dogs é uma afirmação. Porque o sujeito vem antes, o verbo depois e o objeto por último. You do like hot dogs? Essa é uma afirmação, tá ok? Se eu quero perguntar é do you like hot dogs? Tá vendo como é que a posição das palavras, chaves, muda totalmente o sentido da palavra? Ou da pergunta, da sentença? Então é muito importante que vocês prestem muita atenção nisso. Faz muita diferença na hora de você falar, tá ok? Ou escrever. E se você para você falar o inglês corretamente, você tem que primeiro mestrar as regras da gramática de inglês, do idioma, tá? Quando você mestrar as regras, quando você souber todas as regras, aí você vai conseguir falar sentenças completas e totalmente com total sentido, tá? Que vai fazer total sentido na frase, na palavra, tá bom? Então fica essas dicas muito importante para vocês, galera, para fazer total senso, tá ok? Agora, pessoal, eu deixei um dever de casa para vocês no vídeo passado, no vídeo anterior, vocês lembram? Eu pedi que vocês... Pedi não, eu dei uma dica que vocês decorassem pelo menos 2 palavras por dia em inglês. Vocês decoraram quantas palavras essa semana passada? Hã? Pelo menos 2 por dia? Uma é muito pouco, tem que ser pelo menos 2 por dia, tá bom? Se você decorou, parabéns, legal, aprendeu, estudou. Não é só decorar, galera, é aprender, ver o significado, o sentido, quando usa, onde, porquê, tá bom? E eu vou deixar hoje um dever de casa, outro dever de casa para vocês, para o nosso próximo vídeo, nossa próxima semana, que são 2 palavras. Eu gostaria que vocês aprendessem 2 palavras, as palavras de hoje, tá? Amanhã já é outra palavra, depois de amanhã já é outras 2 e vai assim por diante, até o nosso vídeo semana que vem. Mas as palavras de hoje, que eu vou cobrar semana que vem, vai ser as palavras come e while, tá? Falar de novo. Come e while. Essas são as 2 palavras para dever de casa para vocês. Aprendam elas, estudem, descubram como usa, quando, onde, porquê, o significado, tudo, tá? E semana que vem a gente vai revisar essas 2 palavras e passar mais outras para vocês. Mas de amanhã até o nosso próximo vídeo, não deixem de aprender 2 palavras por dia, tá? Estudem, aprendam, é por conta própria, mas eu tô dando um incentivo para vocês. Valeu, galera! Então, ficamos por aqui. Se você alguma coisa que você não entendeu, volte o vídeo, ouça de novo, assista de novo. E se a gente puder responder alguma dúvida assim muito curta, muito simples, prática, a gente vai estar respondendo. Senão a gente vai estar anotando para os vídeos futuros. Valeu? Valeu, galera, então. Abraço e see all you guys later. Ok? Bye.